só isso! Uau! É enorme! Vamos tirar uma foto com o dinossauro. Tá parecendo que o dinossauro vai comer vocês dois. Não, ele não vai comer a gente. Esse dinossauro é vegetariano. Esse foi bem perto. A tempestade tá bem em cima da gente. Olhem só todas essas telas. Uau, dá pra ver o shopping inteirinho daqui. Aqui tá o dinossauro que a gente viu. Então nós devemos estar aqui. E olha ali, a barraca de sorvete. Acionando luz de emergência. Devido à falta de energia, pedimos a todos os clientes que se dirijam para a saída mais próxima. Vamos lá, gente. Venham. A porta tá trancada. Nós temos que digitar a senha pra abrir essa porta. O quê? Eu tô sem sinal aqui. O telefone também não funciona. Como a gente vai sair? Na hora do desespero, a gente chama o Nano. Oi, Nano. Você ajuda a abrir essa porta? Claro, vou tentar. Depois de analisar a fechadura, descobri que existem mais ou menos 400 milhões de combinações possíveis. Ai... Ah, continuo sem sinal. E aí, Nano? Descobriu a senha? Minha bateria está quase acabando. Eu estou muito cansado. Eu já tentei 324 milhões e 932 mil combinações. Mas ainda não descobri a senha. Vou continuar tentando. Muito bem, Nano. Bom trabalho. Vem, agora você precisa descansar. Oi! Tem alguém? Tem alguém aí? Mansu, cadê oi, pai. Você? A gente tá bem... Estamos presos no shopping. Aí, tá? Tá. Tá bom, papai. Até já. Tchau e muito obrigado. Meu pai vai vir buscar a gente. Só precisamos ficar aqui no shopping até ele chegar. Ah, eu tive uma ótima ideia. Hã? A gente tem o shopping só pra gente. Então por que a gente não vai explorar por aí? Vai ser muito legal, vamos lá. Não acredito! Você nadou num aquário! Você tinha que ver sua cara quando o tubarão apareceu. Tubarão! Ah! A sua cara tava exatamente assim! Uau! Vamos apostar uma corrida? Ah!
Achei que a gente ia bater no dinossauro. Falei pra você não se preocupar. Eu calculei a distância muito bem. Como? Eu calculei a quantos quilômetros por hora nós estávamos e a partir disso eu soube exatamente a hora de parar. A física é assustadora. Ô, Pete, para! Ufa! Essa foi por pouco. Me desculpem. Ai, o que a gente vai fazer agora? Oi, pai. Oi, sim, estamos bem. Tá tudo bem, mas onde você tá? Tá. Tá. Tchauzinho. Em 20 minutos, o meu pai vai chegar com segurança do shopping. Ah, só 20 minutos? Não vai dar tempo de reconstruir o dinossauro como ele era. Não se preocupa, Salem. Foi tudo culpa minha. Eu vou assumir a bagunça que eu fiz. Tudo bem, gente. Vamos devolver os carrinhos e voltar pra ajudar o Obeid. Depressa! Vamos encontrar o Obeid. Ei, falta muito, Obeid. Não se preocupe, eu acho que eu terminei. Tcharam! Então, o que acham? Não, Obeid. Isso não se parece com um dinossauro. Ai! Calma! Só tem 10 minutos até o meu pai chegar. Sozinho você não conseguiria. E se fizermos tudo em equipe, vai dar certo, depressa. Tá legal, vamos começar. Vocês dois achem as pernas e vocês dois procurem o pescoço e o rabo enquanto eu procuro o corpo. Depressa, gente! Onde foi parar o crânio? Cadê ele? Fala sério! Por que você não encaixou? É, por que você não encaixou? Hã? Oi, pai! Estou aqui. Você tá no estacionamento? Tá bom. Você já tá chegando, então. Vão ligar a energia de novo? Ótimo, ótimo. Tá legal. Incrível, ótimo. Tá bom, tchau, pai. Só temos 60 segundos antes do meu pai aparecer e antes que todo o sistema de segurança seja religado. Precisamos encaixar o crânio antes que nos vejam. E como vamos colocar lá em cima? Mansur, o Nano não consegue levar o crânio até lá? Não! A bateria acabou! Então o que a gente faz? Mansur! Ei, crianças! Tudo bem por aqui? Tudo bem, pai. Nós sentimos muito. Pensamos que todos tivessem deixado o shopping. Aposto que acharam chato ficar aqui sozinhos. Vocês fizeram o quê? Não fizemos nada. Bom, dessa vez, pelo menos não fui eu.